Hoje vou propor-lhe que visite uma agência matrimonial. Pode ser casado ou casada, que não faz mal. Esta agência está no Porto e, na verdade, está no Teatro Sá da Bandeira. Já percebeu que estou a falar de uma peça de teatro? E é verdade. A peça chama-se Noivo por Acaso. É interpretada pelo Fernando Mendes, Carla Andrino, Jorge Morato e Patrícia Tavares. É uma comédia de enganos baseada num português banqueiro milionário que chega de Nova Iorque e quer sair noivo da agência. Não perca!